falei cada barbaridade aqui. Eu não vou cortar. Vai. Nem como você conhece o mundo, porque eu tô falando do mundo. Eu? Daqui a pouco o Guilherme vai chegar pra tomar, aí vai ser mais merda. Olha lá, o gordo que é, ó. Eu já sei o papel lá. Cortar alto. E o colo às vezes é barato. Tem que olhar pra aqui.